Acabou o chumbo, galera. Ajustando a luneta, galera. As pombas 150, 60, 40. Tem que compensar aqui, ó. Não tem mais, nem tava vendo. Eu pego as brancas pra mim, pra minha sogra, pra minha mãe, meus irmãos. Mais uma. Você tá doido, tem pomba demais. A lapada aqui é seca. Tem um andando lá, ó. Já era. Que não adianta se esconder, não. E a bicha é bruta, Junião. Ah, o meu amigo Nilton, salve pra você, meu querido. Ó, a bichona ali, ó, sentada. Toma. Essa que tá sentando a 30 metros, não compensa tirar nela, não, galera. Muito perto. Mas já sentou. Mas já sentou. Dá nem graça tirar 30 metros mais. Próxima vez eu vou colocar a chama 50 metros. Cadê os povos que criticam o sniper aprendiz aí? Cadê? O povo critica demais, galera. O povo nada no YouTube tá bom pra eles, tá doido? Essa aí vai pra você, Olivai, meu amigo Newton. E pra você também, Israel Leal. Pra você também, Snipe Menino do Mato. Se for pra você. Olha lá ela lá. Vamos tentar um headshot. Tentar outro headshot. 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 O barulho das asas da bicha entra na minha cabeça aqui. Mais uma. Aquele Léo chama. Pronto. Vamos lá ver de novo. Vamos ver. Outro headshot. Chega, galera. Galera, eu tô encerrando mais esse vídeo por aqui. Aí, ó, tá chegando. Olha o tanto de asa branca que tá chegando. Chega por hoje, né, galera? De abate. Tá bom demais.
Aquela lá, aquele lá é um machão. Um machão tem que eliminar. Vamos tentar um headshot nele também. Escondeu, galera. Headshot. Aí, meu amigo, PCP afiada. Atirador bom. Tem demais aqui ainda asa branca, ó. Tem, tá chegando, galera. Provavelmente essa daqui é fêmea. Esse daqui é macho, mas é novo. Mas é isso aí. Encerrando o vídeo por hoje. Vai dar certo se Deus quiser. Obrigado a todos. Fique todo com Deus.